Oi, amiguinhas e amiguinhas, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim aqui, né, pra gravar mais um vídeo pra vocês, fazendo um tour, né, pela minha geladeirinha de brinquedo, né. E nesse vídeo, gente, não vai aparecer a Isabela, tá, porque ela tá dormindo, então eu aproveitei pra gravar esse vídeo pra vocês, tá. E vocês vão ver a passo a passo do que eu tenho dentro da minha geladeirinha, o que eu guardo, e espero que vocês gostem do vídeo, tá? Então, já vai se inscrevendo no canal, já vai deixando seu like aí embaixo, tá? E vamos, então, começar. Bom, gente, eu vou começar por aqui, tá bom? O que eu guardo aqui em cima? Bom, aqui em cima eu guardo duas panelinhas. Uma rosa, uma cor de rosa. Deixa aqui do ladinho, tá? Deixa aqui em cima, melhor. E uma roxa. E eu tenho esse fogãozinho aqui, gente. Olha, normalzinho. Nessa primeira boca do fogão, ele tem um formato de gatinho e o outro de uma rosquinha. Muito fofinho. Vou guardar aqui, né? Opa. Essas panelinhas, gente, só deixo de enfeite mesmo, tá? Bom, aqui eu tenho colher, né? Talheres onde eu guardo, né? Garfo, faca, colheres. Tem várias colheres, tem várias faquinhas fofas, olha, gente. Colherzinhas fofas também. Garfinhos, de colheres, outros tipos. Ó. Tudo normalzinho, fofinho. Essa parece que é um gatinho mesmo, gente, muito fofo. Super amei. Bom, aqui eu tenho esse micro-ondas, né, onde eu esquento as comidas para dar pra Isabela. Aqui embaixo, aqui no congelador, né, eu guardo as coisas que vão no congelador, né, gente. Bom, eu tenho uma água aqui. Tem casquinhas de sorvete. Tenho 2 sabores de sorvete, um de creme e um de morango. Tenho M&M. Tenho 2 potinhos de sorvete. Tenho uma barra de chocolate e bolas de sorvete. Essas bolinhas de sorvete tem uma de baunilha, uma de morango com confeito e uma de chocolate. Aí você pega, gente, aí a gente cola aqui, ó. Aí fica uma bolinha de sorvete. Muito legal, né? E, gente, eu tenho bolo também de morango. Peguei aqui pra mostrar pra vocês, ó, gente. É assim. Super delícia, né? E agora eu vou dar uma organizadinha aqui, tá, gente? Só pra não deixar bagunça, né? Que já viu. E, gente, eu sempre tento, sabe, deixar organizadinho assim, tá? Mas não dá. Às vezes, né? Hoje só tá bem organizado, né? Porque hoje eu vim gravar pra vocês, né? Então tem que deixar tudo arrumadinho, né? Bom, agora vamos pra parte de baixo, que é essa daqui. Bom, abrindo aqui, tem bastante coisa, né, gente? Aqui. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês. Bom, aqui eu guardo um ovo, mas aqui embaixo eu guardo um refrigerante, guardo 2 ketchup, esse daqui da Turma da Mônica e esse aqui normalzinho. Aqui embaixo eu guardo esse vidrinho de pimenta e esse outro vidrinho de sal e um pote de café e um pote de achocolatado. Agora aqui, gente, dentro da geladeira, vou começar aqui por cima, tá?
eu guardo a mamadeira da Isabela. Guardo pães, ó. Tem pães de salsicha, que você faz salsicha, né? Tem panqueca, tem outro pão, tem pães integral aqui. E aqui, gente, é onde eu guardo frutas e legumes que eu vou explicar pra vocês, tá? Bom, aqui eu guardo um pêssego, um caju, um tomate, uma mexerica, ou tangerina, do jeito que vocês preferem falar, um repolho, um abacaxi, um pedaço de cenoura, né? Uma melancia, uma cebola, um pepino, tem um pedaço de abacaxi e um pedaço de manga e um pedaço de maçã. E aqui tem 2 cachinhos de uva, um grande e um pequeno, um pequenininho, muito fofinho. E tem uma bananinha também, grande, pequena, e uma mais maior, né? Uma maiorzinha. E essas coisas, né? Porque, como vocês podem ver no congelador, tem bastante coisa doce, tá? Mas eu não dou só coisa doce pra Isabela. Eu dou coisas boas, né? Coisas com vitamina e tal. Às vezes eu faço uma vitamininha pra ela de banana, de maçã, essas coisas, né? Que ela gosta também. A Isabela não é ruim de comer, gente. Ela come de tudo. Bom, aqui embaixo eu tenho este pote aqui que eu vou pra vocês. Tem pães aqui também. 2 pães aqui. Tem bolacha de sal. E esse cox aqui com gota de chocolate. Uma delícia, né, gente? E tem também uma rosquinha. Que delícia. E a Isabela adora comer esse tipo de coisa, gente. Bom, deixa aqui mesmo. Aqui eu tenho legumes, né, gente? Tem um pepino, um tomate e folhas de alface. Tem 3 folhas de alface aqui. 1, 2, 3. Eu sempre faço, né, com tomate, com pepino. Uma delícia. Aqui eu tenho misturas, né, carne, essas coisas. Bom, aqui eu tenho 2 ovos. Tem uma batata frita. Tem 2 perninhas de frango. Um asinho de frango. Um ovo. E um hambúrguer. E acabou. E, gente, a Isabela também gosta de comer bastante essas coisinhas, gente. Ela adora comer coisa gordurosa, doce, saudável. Ela gosta. Inclusive, tem uma pizza aqui que ela sempre gosta de comer dia de domingo, sabe? Fim de semana. Sempre gosta de comer. E é uma delícia. Então, tá aqui. Então, gente, então é isso aqui que é dentro da geladeirinha, tá? Da minha geladeira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi bem rapidinho, gente. E é isso aqui o que eu guardo aqui dentro, tá? E eu pretendo, né, comprar um armário pra poder guardar minhas coisas, né? Um armário de cozinha, tá? Olha como, gente, como é. Espero que vocês tenham gostado, gente, então. E não esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, deixar aí nos comentários mais sugestões de vídeo, tá? E um beijão pra vocês e tchau, tchau!